até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem exceção. Mas que saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem exceção. Na quarentena e faça logo isso, distante das pessoas, não de Cristo. Conectadas com o céu, mesmo isolado, vamos semear o amor de Deus. Na quarentena, faça logo isso, distante das pessoas, ao de Cristo. Conectadas com o céu, mesmo isolado, vamos semear o amor de Deus. Ai, saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem restrição. Mas que saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem restrição. Mas que saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem restrição. Mas que saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem restrição. Na quarentena e faça logo isso, distante das pessoas, não de Cristo. Conectadas com o céu, mesmo isolado, vamos semear o amor de Deus. Na quarentena, faça logo isso, distante das pessoas, não de Cristo. Conectadas com o céu, mesmo isolado, vamos semear o amor de Deus. Na saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar não tem restrição. Mas que saudade de tudo, né, filho? Até da congregação. Esse momento tá tão complicado, mas pra orar.